Olha aqui, ó. O pessoal entender, ó. O tampo do Arthur de Faria, do instrumento que eu tô arrumando, ó. Ele tem mais ou menos uns 5 milímetros de espessura. Eu vou dar uma passada aqui na lixadeira de grossura pra vocês verem a diferença da medida, olha só. Olha a diferença ali, ó. Vou pegar o parquímetro pro pessoal dar uma notada melhor. Ponto 1, tá? 2 milímetros e uma casquinha. Olha ali, ó. Tá com 4 ponto alguma coisa. Não chega da 5. Quase 5. Esse aqui é o tampo novo que eu tô fazendo, de abeto, ó. Já tá com a medida certa, já, calibrado. Pra quem não conhece, essa aqui é a famosa calibradora de tampo de violão, ó. Aquele rolo de lixo ali, maravilhoso. Aqui a figura vem, regula aqui, ó. Né? Sobe ou desce, é a precisão milimétrica. Certo?